Dia, finalmente. Bem-vindos à Ordem dos Advogados do Brasil. Hoje eu venho deixar a palavra do Dr. Caio Augusto Silva dos Santos, nosso presidente eleito aqui de São Paulo, e do nosso presidente da Comissão de Cultura e Eventos, o Dr. Alexandre Rolo, que não está aqui presente, mas está se fazendo representar por mim, Maíra Vélez, que sou assessora e palestrante, como a doutora Laura Di, do nosso Caderno de Cultura e Eventos. O caderno é uma referência enviada a todas as subseções do Estado, que hoje são 240, para referenciar os nossos palestrantes. Serve como um guia, um cardápio, como a gente costuma brincar, para dar uma ideia das áreas abordadas aqui pela Comissão de Cultura e Eventos. Nós somos o braço gratuito da OAB e que faz questão aí de compartilhar conhecimento com todos os advogados, estudantes de direito, mas vocês não são o nosso único público exclusivo, as palestras são abertas a toda a sociedade, tá certo? Então, sem mais delongas, eu quero apresentar a nossa palestrante. A expositora de hoje é a doutora Laura Di Tereza Figueiredo, aqui à minha direita, advogada, mediadora, mestre em direitos difusos e coletivos, professora de ética e palestrante da Comissão de Cultura e Eventos aqui da OAB, como eu já falei para vocês, tá certo? Então, é um grande prazer recebê-la, receber uma colega aqui, advogada, que já milita na área há bastante tempo e que tem um conhecimento específico de grande interesse dos advogados e dos operadores do direito, que é, afinal, os nossos honorários sagrados, né? Em tempos em que se discute a questão dos honorários sucumbenciais, em todo o ramo do direito, mas principalmente na área agora do direito do trabalho, né? Eles passam a valer com a reforma trabalhista. Algumas ações não estão sendo ajuizadas por conta, do medo desses honorários sucumbenciais, que sempre foram previstos pelo CPC, mas que era uma dúvida muito grande nessa área trabalhista, né, doutora Laura, de se eram devidos, se não eram. Com a nova reforma, eles ficam estabelecidos e a parte vencida, ela tem que arcar com os honorários sucumbenciais. Ela vai falar de uma maneira geral sobre toda a questão de honorários e passo a palavra para a nossa expositora do dia, doutora Laura Di, muito bem-vinda. Obrigada. Aqui. Obrigada, doutora Maíra Vélez, que está nos recepcionando aqui hoje. Eu agradeço a gentil apresentação. Doutora Maíra levantava uma questão aqui. O Tribunal de Ética tem muitas representações de clientes que acham que o advogado ficou com dinheiro e até com acusações de apropriação indébita. Então, vem ao Tribunal de Ética dizendo: olha, o advogado levantou a guia e não me passou o valor integral. Mas por que não passou o valor integral? E aí a gente observa no curso do processo que ele reteve os honorários e não poderia justamente passar o valor integral. Mas essa questão não estava regulamentada em lugar algum. E hoje o Código de Ética diz: preveja isso no contrato. Como o tema da nossa palestra é exatamente honorários desde a contratação até a possível execução, nós vamos passar por todas essas novidades e cláusulas que a gente pode inserir no contrato para evitar essa dissonância que pode acontecer no final, ok? Então eu vou dar início aqui aos nossos slides. Esse momento é um momento bonito, né? Eu gosto muito dessa imagem. É um momento onde tudo vai bem. Esses princípios de pessoalidade e confiabilidade são inerentes e devem estar presentes na advocacia, né? Esse contato pessoal é fundamental para que a gente adquira a confiança do cliente e vice-versa, né? A confiabilidade é um princípio mútuo. Eu tenho que confiar no cliente de que aquele direito que ele está colocando está posto, tem uma boa razão, existem boas provas para que a ação tenha sucesso e seja factível, sem que seja uma aventura judicial. E o cliente precisa confiar não só na capacidade técnica do advogado, mas na sua honestidade, na sua lisura com o trabalho e etc. Então, essa pessoalidade é imprescindível para que esse contato se desenvolva com a confiança necessária. E aí vai tudo bem. Nós temos a liberdade de estabelecer o valor dos nossos honorários nesse momento. E o cliente, então, dá a mão, aceita e contrata os nossos serviços. E vai muito bem até a hora que a gente vence a demanda. Depois que a gente vence a ação,
O cliente costuma dizer, mas até uma criança de 10 anos venceria. Esse processo era muito fácil, né? E aí a gente vai para o direito aos honorários. Antes de falar desse direito consolidado na Lei 8.906, que é o Estatuto, o artigo está aí para vocês, a gente tem que lembrar também das atividades privativas que estão no artigo 1º dessa mesma lei. A consultoria, a assessoria, a direção jurídica e a postulação efetiva são atividades que só podem ser exercidas por quem tem inscrição na ordem como advogado. Então, muitas vezes eu recebo consultas de clientes, advogados, amigos, de alunos. A consulta deve ser cobrada? É obrigatório cobrar a consulta? Eu posso cobrar a consulta? Então, veja, eu posso, eu devo, eu posso, mas não devo. A previsão da consulta está até na nossa tabela de honorários, que é elaborada pelas seccionais, pelo Conselho Seccional. Então, a consulta, sim, pode ser cobrada. Não é obrigatório que se cobre a consulta, mas é um direito do advogado cobrar, porque se trata de uma atividade privativa do advogado. Quem não é advogado não pode dar consulta jurídica, simples assim. Então, a sua formação técnica, o advogado demorou 5 anos para se formar, fez a pós-graduação, tem a especialização na área, e ele vai dar uma consulta sem cobrar? Quanto vale a sua hora? É? Então, a gente tem que passar isso para o cliente e, com a pessoalidade, a confiabilidade, você consegue validar os honorários, seja para consulta, para assessoria, para acompanhar numa diligência, para verificação de documentos, para verificação de um processo. Todos esses itens extrajudiciais de atuação estão previstos na tabela e são passíveis de cobrança de honorários. E aí a nossa lei que rege a advocacia, que é o Estatuto, diz lá que a nossa prestação de serviço, ela dá o direito aos honorários convencionados, aos fixados por arbitramento judicial e aos de sucumbência. E aí já surge uma dúvida, por que que existe essa previsão de arbitramento judicial? Os honorários não são pactuados entre o advogado e o cliente nessa livre negociação? Essa negociação é tão livre, por que que eu tenho uma tabela de honorários? Então, num simples dispositivo, a gente vê que muitas questões podem ser suscitadas. Os honorários convencionados que estão aí são esses que vão estar no nosso contrato escrito, que são pactuados com o cliente e que podem ser de inúmeras formas, a gente já vai falar. Os honorários arbitrados judicialmente, nós temos duas modalidades. Os honorários de sucumbência, que são arbitrados judicialmente, então seria o gênero honorários arbitrados, e uma espécie dentro desse gênero são os honorários de sucumbência que estão aí ao final do dispositivo. Para os acadêmicos do curso de direito que aqui estão, os honorários de sucumbência, só lembrando, são aqueles pagos ao final do processo ao advogado vencedor pela parte vencida, e são arbitrados pelo juiz e agora majorados no tribunal, na fase recursal. Outra espécie de honorários arbitrados vão surgir quando o advogado optou por uma contratação com muita emoção, num contrato verbal. Se eu tiver problemas com esse pagamento dos honorários, meu contrato for verbal, como é que eu vou executar? Como é que eu vou levar esse contrato verbal ao judiciário para receber os honorários? E aí venho com mais uma pergunta. O contrato pode ser verbal? Tem gente que gosta de emoção, né? Já ficou aí o problema do contrato verbal. Eu trago uma ementa hoje para a gente dar uma olhada, que é a consulta ao Tribunal de Ética, Turma 1, sobre a possibilidade de firmar o contrato por WhatsApp. Nós vamos ver esse julgado. Com as novas tecnologias, é óbvio que o advogado também está inserido no mundo, né? E também vai procurar usar essas novas tecnologias para maior agilidade e facilidade com a vida. Mas nós temos que lembrar que o contrato, o Código de Ética fala num contrato preferencialmente ou preferentemente escrito,
o que não obriga que o contrato seja escrito. Se eu digo ele é preferentemente escrito, eu abro uma brecha para um contrato não escrito, correto? Então, eu faço um pacto verbal de honorários com o meu cliente e o cliente não honra com o pagamento ao final do processo, por exemplo. Nesse caso, eu não tenho título para executar. E aí eu preciso ingressar com uma ação de arbitramento judicial de honorários. Então, é nesse momento que surgem esses honorários aqui, previstos no artigo 22. O juiz é que vai determinar, observando a complexidade da causa, a importância daquela causa, a atuação do advogado, o tempo do processo, todos aqueles critérios que nós, advogados, utilizamos para estabelecer o valor, e vai lá dar uma sentença de arbitramento de honorários. Nesta sentença, portanto, fica traduzido o meu direito aos honorários arbitrados judicialmente relativos ao meu trabalho e não necessariamente ao ter vencido a causa. Porque, aliás, vale aqui a gente lembrar que o advogado não pode garantir o resultado. Mas eu também posso trabalhar com emoção e condicionar os meus honorários ao êxito da demanda. Estou indo muito rápido? Está tranquilo para os acadêmicos também? Ok. Então, vamos em frente. Quais são as nossas dificuldades, então, que nós advogados, eu, doutora Maíra, enfrentamos todos os dias, né? Como cobrar? Por isso, o tema da nossa palestra vai da cobrança ou da contratação até a execução. Como cobrar? Para os jovens advogados, esse é um dilema. Porque quando a gente é muito jovem, a gente ainda tem muita insegurança. E tendo insegurança, ainda que eu não fale que eu estou inseguro, a linguagem não verbal fala por nós. E aí, com insegurança, eu não tenho a firmeza para cobrar os honorários como eu deveria. Considerando a complexidade da causa, considerando a dificuldade e todos os parâmetros que o Código de Ética nos traz. Então, quando eu falo aqui para vocês, no slide, critérios e parâmetros, o critério é sempre a moderação. Só que o critério de moderação também é bastante flexível e bastante subjetivo. Eu tenho os parâmetros no Código de Ética, que nós já vamos ver, que falam desde o renome do profissional e a prática de foro, até o valor da causa. Então, eu tenho parâmetros subjetivos e objetivos. Eu posso fixar os meus honorários com relação ao valor da causa? Posso, ficou tranquilo. X% do valor da causa. Mas se eu for pensar no renome do profissional, quanto vale isso? Na prática de foro? Será que alguém que tem muito mais tempo de profissão, muito mais experiência, faz jus a honorários mais elevados do que alguém que iniciou a carreira e passou no último exame da OAB? Então, esses parâmetros, eles são elementos, na verdade, que fazem com que a gente construa o nosso valor, de acordo com cada cliente e de acordo com cada causa. As formas de contratação. Nós vamos partir aqui da ideia sempre de um contrato escrito. Porque no contrato verbal nós já vimos que nós vamos ter muita dificuldade. Então fica a minha recomendação, e não é um conselho, mas a minha recomendação para que vocês tenham mais fluidez nas relações, mais tranquilidade. Quando você diz para o cliente, olha, aqui está a minuta do contrato, onde está exatamente previsto o meu serviço. É importante que você tenha esse documento para saber se eu vou sustentar oralmente, se eu vou até Brasília, se eu vou fazer todos os recursos. Esse documento é importante para você, cliente. E aqui também está o nosso valor estabelecido de honorários e a forma de pagamento. E aí você fica confortável, o cliente fica confortável também. Então, nós vamos partir aqui dessa premissa de que o contrato que nós estamos falando é sempre o contrato escrito. E aí, no contrato escrito, nós vamos poder estabelecer honorários pagos antecipadamente? Sim. Pagos de forma parcelada? Sim, também. Podemos estabelecer contratos condicionados ao êxito da demanda? Sim, também.
Podemos estabelecer um contrato cujo pagamento seja ao final da demanda, independente do êxito? Sim, também. A sugestão da lei, de que fala um terço dos honorários no início, um terço na sentença de primeiro grau e um terço no trânsito, não engessa absolutamente. É só uma sugestão. O advogado tem essa liberdade com o cliente para pactuar a forma de pagamento dos honorários, desde que esteja bem ajustado e previsto no contrato. Vamos pensar o seguinte, se nós vamos fazer um pagamento ao final da demanda, não condicionado ao êxito, será que seria razoável pensar num reajuste desse valor? A demanda pode terminar em 5 ou 10 anos? Se eu for fazer um pagamento parcelado, seria razoável prever um reajuste normal, usualmente, do mercado? É razoável. Então, tudo isso tem que estar previsto no contrato. E a forma de contratação, o modo que você vai estabelecer esse pagamento, depende do seu acordo naquela relação de confiança com o cliente. A cobrança dos honorários, ela está ligada ao tipo de honorário que eu vou precisar cobrar. Nós vamos ver cada um desses itens nos próximos slides. Eu estou dando só uma pincelada em cada um deles. Vocês viram lá no artigo 22 do Estatuto da Advocacia que nós temos três espécies de honorários. Os honorários convencionados, os arbitrados judicialmente e os de sucumbência. E na hora que eu precisar arbitrar os honorários ou executar os honorários, eu tenho um caminho diferente de acordo com a espécie de honorário que eu vou executar. Além disso, é muito importante lembrar que nessa relação de confiança estabelecida no início, se eu preciso arbitrar os honorários ou cobrar os honorários, executar os honorários, essa relação está legal? Como é que ficou essa situação daquele slide lá no início, onde estava todo mundo sorrindo, dando a mão, e aí eu falo, meu cliente, os honorários não foram pagos. Que legal, dá a mão, meu amigo. É óbvio, até por conta da minha qualidade de mediadora, que essa tentativa de recebimento amigável é absolutamente recomendável. Mas e se eu não consigo? Como é que ficou essa relação? Ficou péssima, né? Eu vou precisar ir a juízo para arbitrar o valor dos meus honorários ou executar o meu próprio cliente. E aí surge uma dúvida muito importante. Imaginem que a ação está em curso e o cliente parcelou o pagamento dos honorários durante a ação. No meio da ação, ele deixa de pagar. E, obviamente, eu vou tentar receber, telefonar e etc. E ele não paga. Pergunto. Eu posso continuar na defesa do cliente na ação? Posso até complicar um pouco a pergunta? Imagina que tem um percentual no êxito também. Foi um contrato com parcelas durante o processo, e se eu vencer a demanda, eu tenho uma parcela no êxito. Perfeitamente possível. E aí vem a pergunta. Diante do não pagamento dessas parcelas no curso da ação, e considerando que eu dependo do êxito, da minha parcela de êxito também, eu posso continuar no patrocínio da demanda, defendendo os interesses do cliente e executar os valores não pagos? O que vocês acham? Levanta a mão quem acha que sim. Eu faço umas perguntas que são mesmo assim terríveis, né? Mas são essas que estão no nosso dia a dia. A resposta está naquele princípio da confiabilidade. Quando existe a quebra naquela confiança recíproca, naquele elo que uniu mesmo o cliente ao advogado, qual é o nosso dever ético? Renunciar. A renúncia é um direito do advogado, nós vamos falar da renúncia daqui a pouco. Mas nessas situações de quebra de confiança, a renúncia passa a ser um dever. Porque se a confiança é um princípio que estabelece a relação e que deve estar nessa relação até o final, e eu preciso executar o meu cliente,
É muito óbvio que essa confiança foi abalada, não? Todo mundo concorda? Então, eu nunca, nunca posso pedir arbitramento judicial de honorários ou executar honorários e permanecer na defesa dos interesses do cliente. Pergunta de OAB para os acadêmicos que aqui estão. A renúncia, nesse caso, é um dever ético. Ela é obrigatória. Primeiro eu renuncio e depois eu vou pedir o arbitramento ou vou executar os honorários. Tudo bem? E ao final aí, a legítima expectativa, é claro que quando nós contratamos naquele início da relação, nós temos uma legítima expectativa daquele valor. E nós consideramos, para estabelecer o valor dos honorários, o tempo que nós vamos investir ao longo do processo. Quantas causas eu vou deixar de aceitar porque estou me dedicando a este processo? Eu atuo como mediadora porque eu acredito muitíssimo de que as divergências humanas, né, os problemas humanos, eles existem por uma razão muito específica. É a dificuldade com o diálogo. Isso é o que eu acredito. Em qualquer situação, familiar, de amizade, de negócio, quando as pessoas não se entendem, a gente tem um problema. A gente tem uma briga, a gente tem um rompimento, a gente tem uma dissolução de sociedade, e assim por diante. Isso pode acontecer também entre o advogado e o cliente. A gente não quer que isso aconteça em absoluto. Mas eu digo isso porque quando o advogado aceita uma causa, quando eu aceito um trabalho de mediação, por exemplo, eu fico imersa naquele trabalho de mediação, que em geral dura 3 meses, e eu recuso causas. Eu não aceito 2 mediações ao mesmo tempo. Porque eu sei que eu não vou dar conta, porque eu sei que eu preciso me dedicar. Então, os honorários, eles também traduzem uma legítima expectativa do advogado em relação àquele valor que ele estabeleceu. E aí nós temos questões importantes que são a revogação, por exemplo, ou um pedido do cliente de subestabelecimento sem reservas. Como fica a nossa legítima expectativa em relação àquela dedicação versus o valor que eu iria receber naquele processo. Nós vamos falar disso também. Vamos em frente. Eu trago uma questão aqui importante, que é a cobrança de honorários versus a famosa tabela de honorários de competência dos conselhos seccionais. Então, só uma pequena introdução, os conselhos seccionais têm competência na área territorial dos estados. Portanto, a tabela de São Paulo é diferente da tabela do Rio e assim sucessivamente. Nós, advogados em São Paulo, usamos o referencial da tabela da OAB de São Paulo, seccional São Paulo. Diz aí o parágrafo 6º do 48, que a gente deve observar o valor mínimo da tabela de honorários, sob pena de caracterizar-se o aviltamento de honorários. E, às vezes, eu recebo consultas sobre o que é isso, aviltamento de honorários, se eu devo seguir o mínimo da tabela, a tabela é obrigatória. A tabela é um referencial. E por que o Código de Ética fala observe o valor mínimo da tabela sob pena de aviltamento de honorários? A pergunta é, eu posso cobrar honorários em valores inferiores ao mínimo da tabela? Isso é aviltamento de honorários. E por que é que eu não posso cobrar honorários abaixo da tabela? Entende o Código de Ética, nesse dispositivo, que a advocacia deve ter um padrão e os advogados devem se respeitar ao ponto de não praticarem a concorrência desleal. Então, aviltando os honorários, eu vou praticar a concorrência desleal com todos os outros advogados que seguem o mínimo da tabela. Ah, Laura, mas eu posso cobrar acima da tabela? Claro que sim, porque a tabela, ela estabelece referencial com valores mínimos, abaixo dos quais você não pode cobrar.
tem exceção? Eu vou trazer hoje para vocês uma exceção da turma 1 do Tribunal de Ética, que disse, olha, pode cobrar abaixo do valor, excepcionalmente, desde que as condições daquele local assim exijam. Então, imagina que o advogado está numa comunidade super carente, o valor mínimo é muito alto dentro daquela condição social, a OAB entende e justifica não reconhecendo o aviltamento nesse caso, a gente vai ver isso hoje. Mas como regra, é importante a gente lembrar que não há nenhuma infração cobrar honorários acima da tabela, como muitos acham. Vamos lembrar que o critério nosso é moderação. Então, assim, não dá para pensar que o céu é o limite. Tudo bem? Porque moderação também é um critério bastante subjetivo. O que é moderado para mim pode não ser moderado para a doutora Maíra, pode não ser moderado para o colega que aqui está com a gente. O que é moderação? É algo, eu costumo definir dessa maneira, de uma forma bastante simples e clara, é algo que não é nem baixo demais, nem alto demais. Continua subjetivo, mas cobrar honorários em valores injustificáveis, digamos assim, que não representam exatamente o trabalho do advogado, ou quando o advogado cobra honorários e não presta o serviço, é mais ou menos, dá para equiparar uma situação à outra, a gente vai poder enquadrar essa situação numa infração disciplinar que determina a ocorrência de locupletação indevida, ou seja, eu recebo de forma injustificada por um serviço não prestado ou por um serviço que não justificava aquele valor. Tudo bem? Então, olhem, se cobrar muito baixo eu tenho uma infração que é de aviltar os honorários, cobrar muito alto pode representar a locupletação indevida, que também é infração prevista no Estatuto da OAB. Ficou claro isso, pessoal? O artigo 49, então, ele vem com aqueles parâmetros. Na verdade, ele, no caput, fala dos elementos que o advogado deve considerar para estabelecer o seu valor. Então, nós já falamos disso aqui um pouquinho. A relevância, a complexidade da causa, o trabalho e o tempo a serem empregados, aquela situação de eu vou recusar causas para me dedicar a esta. A possibilidade do advogado intervir em outros casos. Aqui, esse aqui é importante, esse inciso 3, ou de se desavir com outros clientes ou terceiros. Então, se eu aceitar esta causa para esta empresa, eu vou ter uma impossibilidade de trabalhar contra as empresas da área. Enfim, se eu sou advogada de consumidor, eu nunca vou ser advogada de empresa e assim por diante. O valor da causa, e olha que interessante a gente tem aí, a condição econômica do cliente. Vejam, é um dos elementos que eu posso levar em consideração, mas não é o único. Se meu cliente tem excelente condição financeira, isso não justifica simplesmente cobrar honorários elevados. É um dos fatores que eu vou levar em consideração, óbvio. Enfim, o lugar da prestação de serviços. Eu trabalho em São Paulo, meu escritório é São Paulo, e eu sou contratada para prestar, para seguir com um processo em outro estado, em Goiânia. Isso precisa ser considerado, eu vou ter um deslocamento, eu vou perder dias de trabalho aqui. A competência do profissional, quanto vale isso? A praxe do foro sobre trabalhos análogos, quanto vale isso? E esse artigo do CPC, o 85, traz a semelhança do Código de Ética, os elementos que o juiz vai observar na hora que for arbitrar os honorários. Olha lá, o grau de zelo do profissional, o lugar de prestação de serviço, a natureza e a importância da causa, o trabalho e o tempo exigido para o seu serviço. Então, não é por acaso que o Código de Ética e o Código de Processo Civil trazem os mesmos parâmetros ou os mesmos elementos na hora de arbitrar os honorários. Aqui, no caso, seja os de sucumbência, como é o caso do parágrafo 2º, né, na condenação, seja na ação de arbitramento de honorários, quando o advogado não teve o contrato escrito. Essa ementa,
que é recentíssima, agora de 2019, houve uma consulta ao Tribunal de Ética 1 sobre a contratação, no caso de contrato de locação, contratação do advogado para elaboração de contrato de locação. Olha que interessante. O trabalho do advogado, estou pulando o início, o trabalho do advogado na confecção de minutas de contrato, de extrato, alteração, estatuto, testamento, escritura ou documento, não restringe a contratação expressa de valor fixo e superior à tabela, desde que condicionada aos critérios elencados no 49 do Código de Ética que nós acabamos de ver. Em respeito ao que for subjetivo e da livre negociação entre cliente e advogado. Então, para quem tem dúvida se precisa seguir a tabela, está aí a resposta do Tribunal de Ética 1. Essas atividades, ainda que previstas na tabela, são apenas sugestões e parâmetros e não restringem a livre negociação entre advogado e cliente. Tudo bem? Foi uma consulta específica para contratos de locação e outros, mas a gente aplica para qualquer tipo de contratação, por óbvio. Nós falamos no início dessa conversa sobre a compensação de créditos. E o artigo 48, parágrafo 2º do Código de Ética, é um parágrafo novo. E é esse que vocês vão ter que inserir a cláusula, e que aquele meu colega hoje de manhã perguntou, e vai passar a inserir a partir de hoje a cláusula nos contratos do escritório. Eu vou pedir vênia para ler. Diz o parágrafo 2º do artigo 48 do Código de Ética. A compensação de créditos pelo advogado de importâncias devidas ao cliente. Vejam, são os valores que eu levantei no mandado judicial e esses valores são devidos ao cliente. Somente será admissível quando o contrato de prestação de serviços a autorizar, ou quando houver autorização especial do cliente para esse fim, por este firmada. Então, se você esqueceu de colocar essa cláusula no contrato, se o seu contrato hoje não tem essa previsão, veja, ou quando houver autorização especial do cliente para este fim, manda um e-mail para o cliente. Olha, saiu o mandado de levantamento. No mandado de levantamento, eu vou separar o valor dos honorários e as despesas antecipadas pelo escritório. Estou te mandando uma prestação de contas com os recibos comprovando, tudo bem? Pronto, você já tem a autorização do cliente. E se você fizer essa compensação e não tiver no contrato e não tiver autorização, o cliente vai ao Tribunal de Ética e possivelmente a representação será recebida. Vejam que a lei fala, somente será admissível quando o contrato de prestação de serviço autorizar. Isso é novo, é importante e ajuda muito. Essa previsão é do nosso Código de Ética, então ela é feita para nós, advogados. Basta que a gente conheça e utilize. Sem prejuízo dos honorários dessa previsão expressa, o parágrafo 3º, ele dá o direito ao advogado de contratar outros profissionais e prever isto no contrato também. Olha lá, o contrato de prestação de serviços poderá dispor sobre a forma de contratação de profissionais para serviços auxiliares. Talvez eu precise de auxiliares de outras áreas, inclusive, que não são da minha expertise. E meu contrato pode prever isso. Bem como sobre pagamento de custas e emolumentos, os quais, na ausência de disposição em contrário, presumem-se devam ser atendidos pelo cliente. Quantas vezes a gente não adianta despesas para o cliente na emergência? Eu tinha uma conta, vou compartilhar uma situação para vocês, às vezes é casa de ferreiro, espeto de pau, né? Eu tenho um cliente que é um querido, graças a Deus, no escritório, os clientes são todos amigos, mas é um querido, assim, que tem causas comigo há anos, há anos. Conheço a família toda, enfim. E aí tinham despesas antecipadas de vários processos, porque ele não tem um processo só. E eu
fiz uma fatura, lancei, enviei os comprovantes todos, custas judiciais, uma porção de coisas que o escritório foi antecipando pelos laços de amizade, por aquela confiança recíproca que se estabeleceu ao longo de anos. E mandei para ele. Ele me mandou um e-mail. Doutora Laura, ha, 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 ha. Eu não entendi nada, né? Liguei para ele. Ele falou assim, mas eu já paguei os honorários. Eu estou assim porque muitos de vocês estão assim também. Eu sou só um espelho aqui. E aí eu disse a ele, mas honorários não se confundem com custas judiciais, com despesas antecipadas pelo escritório em seu favor para o andamento dos seus processos. Sem resposta até hoje. Mas está tudo bem, porque ele é um querido, é um amigo, e eu sei que ele vai pagar, mas eu não precisava passar por isso, concordo? É óbvio que o meu contrato tem esta cláusula, mas eu também não queria chegar a esse nível e falar, olha lá no contrato que está escrito isso. Mas o cliente confunde as coisas, é só para ilustrar que com previsão e com amizade o cliente confunde as coisas. Imagina sem isso, né? Não é sempre que a gente pode ter esse tipo de relação, né? De fidelização de um cliente. Às vezes é um cliente para uma causa e acabou. A outra novidade que o Código de Ética traz é de que todas essas regras que a gente falou de cobrança, de levantamento, de compensação de créditos, elas se aplicam quando nós, advogados, atuamos em mediação, conciliação, arbitragem ou qualquer outra forma de solução alternativa de conflitos. Então, pela primeira vez, o Código de Ética trouxe também essa informação para as outras as formas de resolução de conflitos. Na sequência, a gente tem aí os artigos que eu li para vocês. Eu me esqueci que eles estavam aqui, então eu já vou passando. Esse artigo também é um artigo novo do Código de Ética, que é a permissão para que nós adotemos a cobrança por cartão de crédito. Afinal de contas, ainda que nosso país tenha, salvo engano, 60 milhões de desbancarizados, né? Nos grandes centros, aqui em São Paulo especialmente, a gente quase não usa mais dinheiro. Tudo é feito de forma eletrônica e o cartão de crédito facilita muito a nossa vida, né? Hoje a gente paga tudo com cartão de crédito. Por que não o advogado receber também com cartão de crédito? Isso foi uma inovação aqui do Conselho Seccional de São Paulo, que tinha uma resolução permitindo há anos atrás e agora está inserida no Código de Ética. Vamos passar a falar de um contrato um pouquinho diferente que a gente normalmente só estuda quando a gente vai fazer a prova da OAB e depois a gente esquece dessa forma de contratação, que é o contrato com cláusula de cota litis, está hoje no artigo 50 do Código de Ética. Esse contrato é um contrato ad êxito. Nós já falamos um pouquinho das formas de contratação. Esse é um contrato ad êxito, mas ele é um pouquinho diferente de um contrato ad êxito normal. Vamos pensar num contrato ad êxito que a gente está acostumado. Por exemplo, uma ação trabalhista. Né? O advogado recebe de acordo, um percentual de acordo com o proveito econômico obtido pelo reclamante. Até aí tudo bem. Cota litis também é um contrato ad êxito. E nestes contratos ad êxito, o recebimento dos honorários está condicionado ao sucesso da demanda, necessariamente. Se eu não tiver sucesso, eu não recebo nada, portanto, é um contrato de risco. Só que este contrato é o único que permite o recebimento em bens do cliente, desde que eu comprove que ele não tem condições de pagar em pecúnia. Então, o dispositivo é um pouco confuso, eu não estou colocando o texto do Código de Ética de propósito ainda na tela para vocês, porque o dispositivo é um pouco confuso para a gente aplicar na prática. Mas funciona assim. Diz o Código de Ética, você pode contratar com cláusula de cota litis. O que significa isso? Você pode, excepcionalmente, e ele mesmo se excepciona, receber em bens do cliente se ficar comprovada a impossibilidade financeira de pagamento em pecúnia.
E neste caso, você não pode receber um proveito maior do que o recebido pelo cliente quando aos honorários pactuados for acrescida a sucumbência. Vamos de novo. Se é um contrato ad êxitum, eu só vou receber se eu vencer a demanda. Neste caso, eu vou ter honorários pactuados a receber, correto? Mas vencendo a demanda, eu vou ter também honorários sucumbenciais, perfeito? Juntando os dois, eu não posso receber mais do que o cliente recebeu. Ficou claro isso? Muito bem. E quando isso acontece? Vamos imaginar que nesse contrato com cláusula de cotalites e recebimento em bens, o advogado resolva estabelecer um percentual de 40% do proveito econômico obtido com a causa. Tudo bem? Ad êxito, 40%. Se a minha sucumbência for fixada em 20%, eu vou receber mais do que o cliente? Sim ou não? Vou. Então, é isso que a lei veda. Você não pode receber um proveito maior do que o cliente recebeu quando aos seus honorários for acrescida, for somada a verba sucumbencial. Tudo bem? Eu trouxe uma ementa do TED 1 que vai ajudar mais do que o dispositivo. Olha o dispositivo. Na hipótese da adoção da cláusula de cotalites, os honorários devem ser necessariamente representados por pecúnia, como em todos os casos, em dinheiro. Quando acrescidos os honorários de sucumbência, não podem ser superiores às vantagens advindas em favor do cliente. Foi isso que a gente falou. Honorários convencionados mais honorários de sucumbência. A participação do advogado em bens particulares do cliente só é admitida em caráter excepcional. E deve estar prevista no contrato com a prova de que ele não pode, não tem condições de pagar em dinheiro. A ementa fica muito mais simples e é fruto da resposta a uma consulta de um advogado. A contratação de honorários na modalidade cotalites está prevista no 50 do Código de Ética. Em tal modalidade, o advogado arca com os custos do processo e participa com o cliente no sucesso da demanda. Tal contratação, entretanto, deve ser excepcionalíssima e justificada na condição econômica do cliente. Sua contratação generalizada e sem justificativa a torna antiética. Ademais, os honorários somados os contratuais e os sucumbenciais, não podem, em hipótese alguma, superar os benefícios do cliente. É preciso ter muito cuidado para aplicar esse tipo de contrato, porque o que torna antiético esse contrato é a possibilidade do advogado se tornar sócio do cliente na causa. Então, é tranquilo, é admitido, é legal, mas sempre observando que haja um equilíbrio e seja priorizada a moderação e a justificativa por essa, aspas, parceria, não sociedade, mas para aquele cliente que não tem condições de arcar com os custos da demanda e não tem condições de pagar com os honorários, de arcar com os honorários em dinheiro. Vamos tratar agora das situações em que o advogado sai ou é retirado do patrocínio da causa, pensando naquele aspecto da legítima expectativa que você tinha, advogado, ao contratar. A regra é a proporcionalidade. Então, vamos pensar o seguinte, quando nós fazemos um contrato para propor uma demanda, via de regra, nós estamos na demanda até o trânsito em julgado. Pode ser diferente? Pode ser diferente. Eu posso estabelecer que eu vou só até a sentença de primeiro grau e outro advogado assumirá o recurso, enfim. Dentro daquela perspectiva da confiabilidade, eu posso ter liberdade para contratar. A renúncia, nós já falamos um pouquinho dela hoje, é um direito do advogado. Sem dizer o motivo, eu posso me retirar do processo. Imagina a situação que eu recebi honorários antecipadamente. O cliente pagou tudo antes, na data da propositura da demanda, o cliente pagou os honorários.
Seis meses depois, por qualquer razão, eu renuncio ao patrocínio da causa. Posso fazer isso? Posso. É legítimo eu permanecer com os honorários que eu recebi? Eu ouvi algumas respostas assim e ouvi um depende. Então, o depende é, eu vou ter que devolver, né? Alguma coisa eu vou ter que devolver. Imagina que eu saí depois de seis meses, eu não tenho nem sentença de primeiro grau. Eu gosto muito, em todas as relações, de pedir para o outro se colocar no lugar daquele com quem ele está divergindo, né? Então, assim, vamos nos colocar no lugar do cliente. Nós cobramos honorários para ir até o final da demanda. Antes da sentença de primeiro grau, o advogado renuncia. Eu sou cliente. Como é que eu me sinto? Abandonado, traído, prejudicado, lesado, óbvio, porque eu vou ter que contratar outro advogado e já paguei o advogado integralmente pelo serviço. Isso acontece na vida real? Óbvio que acontece. Então, já ficou claro aqui que existe a possibilidade de devolução dos honorários. Porque se a regra é proporcionalidade, eu tenho que devolver pelo serviço não prestado. Por uma saída extemporânea do processo e do contrato. Quem não cumpriu o contrato fui eu. Eu tenho que responder por isso. Em que pese eu ter esse direito de me desligar. E quando o cliente caça a procuração, revoga os poderes outorgados, será que isso também acontece na prática? O cliente acha que revogando os poderes, substituindo o advogado por outro, ele não vai ter que pagar. Então, imaginem situação real. Uma advogada, eu atuei em prol desta advogada, inclusive aqui com representação no Tribunal de Ética contra o advogado que assumiu. Uma advogada com contrato ad êxito, numa causa 11 anos. Ao final dos 11 anos, um acordo. Essa advogada atuava em prol de um condomínio contra a construtora, vícios construtivos. Um acordo. No momento do acordo, o condomínio revoga a procuração. E quem assina é um novo advogado. Ata da assembleia da substituição dos advogados. O advogado diz, eu defenderei o condomínio se esta advogada processar querendo receber honorários e não cobrarei nada. Isso acontece na vida real. Então, 11 anos trabalhando com um percentual ad êxito do acordo, ela só precisava assinar o acordo, o condomínio destitui a advogada para não pagar os honorários de, sei lá, 20%. E contrata um outro advogado por X, que aceita. E não só aceita em prejuízo do colega, como se compromete em defender o condomínio na ação de execução dos honorários. Não preciso perguntar o que aconteceu, né? Não preciso nem contar o que aconteceu. Mas acontece na vida real. A proporcionalidade, que é a nossa regra, diria o que neste caso específico? Quem receberia honorários nesse caso específico? Advogado ou novo? Integralmente ou proporcionalmente? Integralmente. Trabalhou 11 anos. Ao final, um acordo entabulado por ela. Não tem que descontar um centavo. Tudo bem? E no subestabelecimento, a mesma coisa. Um subestabelecimento sem reservas, ele também vai retirar o advogado completamente da causa. E se o nosso contrato for ad êxito nesses casos, a gente terá direito proporcional. Ah, mas isso é muito injusto, né, Laura? É muito injusto. Imagina que você teve a sua procuração revogada, outro advogado assumiu. Ou o cliente pediu para fazer um subestabelecimento sem reservas, outro advogado assumiu. Mas o seu contrato é ad êxito. Você pode cobrar pelo trabalho feito? Agora, antes do êxito, não pode cobrar. Você escolheu contratar a de êxito, ou seja, ao final, com o trânsito em julgado, proporcionalmente ao resultado obtido pelo cliente, certo? Você escolheu essa contratação, você escolheu lá atrás.
aconteceu alguma coisa no caminho que você saiu deste processo. Quando você vai receber os seus honorários? Quando tiver o êxito na demanda. Ah, mas é injusto, porque não sou eu que vou cuidar do processo. Lamento. O seu colega que vai receber os honorários ao final, a partir do momento que ele assumiu no seu lugar, pergunta chata, ele vai te ligar para falar, doutora, olha, nós ganhamos a ação, tem aqui uma fatia do bolo que é sua, vai. Eu vejo sorrisos. Isso significa que sim, né? Que o advogado vai ligar e vai falar, olha, nós vencemos, você trabalhou até um momento, o que você fez foi muito bom, eu completei o muito bom, ficou tudo ótimo, agora nós temos honorários. Eu nunca vi isso acontecer. E eu digo que eu nunca vi, não por experiência pessoal, mas pelos casos que a gente acompanha aqui no Tribunal de Ética. Isso acaba no Tribunal de Ética com uma mediação sobre a proporcionalidade dos honorários, sem dúvida nenhuma. Mas é importante saber que se o seu contrato teve, em algum momento, esse conteúdo ad aeternum de parte dos honorários ou da totalidade, você só vai receber com o êxito da demanda. Antes não dá. Antes eu não posso nem pedir arbitramento do que eu fiz, por causa da opção da contratação que eu escolhi. É um contrato de risco. Se eu entrar com um pedido de arbitramento judicial dos honorários, a primeira coisa que o juiz vai olhar é, mas era um contrato ad aeternum. Terminou a ação? Teve êxito? Não, então... Não tem como. Aqui eu trago uma ementa do Tribunal de Ética 1, sempre é do TED 1, né, nas consultas, que fala de um assunto que a gente já falou hoje e eu vi que muita gente anotou. Então, eu tive aí um conflito de interesses, o advogado precisou ajuizar uma medida judicial em face do espólio para cobrança de honorários e ele era procurador do herdeiro, advogado e necessidade de cobrança de honorários. Renúncia ao mandato obrigatória. Vamos ver só o trechinho que está aí grifado, olha. O ajuizamento de medidas judiciais em face do espólio para cobrança de honorários por advogado que tenha mandato outorgado por herdeiros deve ser precedido da renúncia dos poderes conferidos pelos herdeiros. Ok? Então, antes de executar, mas mesmo antes de arbitrar, de pedido de arbitramento, que não é execução, e essa é a confusão que os advogados fazem. Ah, mas eu não estou executando ainda, eu não tenho um valor líquido, eu não tenho um contrato, eu só estou pedindo arbitramento, então eu posso continuar na ação? Não. Para o pedido de arbitramento, eu preciso da renúncia prévia também. Ah, esse é muito interessante. O advogado era empregado. E nesse caso aqui, salvo engano, ele era empregado de um banco. E ele, então, atuava em várias ações, e assinou várias ações, e atuava sozinho. Em que pese ter outros advogados constituídos na procuração, era só esse advogado que trabalhava. E aí, ele é dispensado. Extinção do contrato de trabalho, e as ações continuam por outros advogados. Como é que fica a verba sucumbencial? Vejam, a gente estava falando agora, quando falávamos do êxito, a gente estava falando em honorários pactuados. Essa ementa traz a problemática da sucumbência. Imagina que num processo eu tenho uma sucessão de advogados, seja por revogação, renúncia, subestabelecimento, e no final eu tenho uma sucumbência. Quem faz jus à sucumbência? 90% dos advogados entende que a sucumbência é daquele que tem o poder para levantar. Correto? A sucumbência não é a verba arbitrada e paga ao advogado vencedor? Quem foi vencedor? Só o último? Ou todos na medida da sua atuação? Todos colaboraram para o sucesso da demanda. Então a sucumbência deve ser partilhada. Imagina esse advogado, eu li o comentário todo do voto, me parece que ele trabalhou acho que 16 anos no banco.
E aí ele é dispensado, rompe-se o contrato de trabalho, os processos que estão em curso são assumidos por outros advogados e a sucumbência, nada para ele? Os honorários de sucumbência, aí vem a definição, decorrem diretamente do processo judicial e não se confundem com o salário. Os honorários de sucumbência são devidos ao advogado empregado que efetivamente atuou no processo, independentemente do seu contrato de trabalho já ter sido extinto. Olha que coisa linda. Por que a gente precisa dessa manifestação do TED 1 e dessa interpretação, desse precedente? Porque o advogado que assumiu, um, dois, três, cinco, não importa, ele não vai ligar para o colega. Ele não vai ligar para o colega na hora do levantamento dos valores, da sucumbência, e falar assim, amigo, olha, eu nem te conheço, mas peguei seu telefone na OAB e eu recebi sucumbência do processo que se atuou. E está aí. Empregado ou não, não importa. Mas aqui é um caso emblemático, ele era empregado. Imagina o número de processos que ele não trabalhou em favor desse banco. Tudo bem? Tem gente pensando assim, eu estou vendo aqui pelos rostos, Maíra, nossa, eu tenho tanta sucumbência que eu esqueci. Mas é verdade. Alguma sucumbência que você esqueceu, tem. Tem gente levantando a mão, mas no final a gente vai abrir para pergunta. Olha lá, os honorários da sucumbência, os honorários contratuais pertencendo ao advogado que houver atuado na causa, poderão por ele ser executados. Está aí a regra. Se você atuou em alguma causa, em algum momento, você tem direito à sucumbência. Ainda que você não esteja no processo, ao final, quando essa sucumbência for levantada. E para tirar qualquer dúvida, ainda vem o parágrafo primeiro e diz: honorários da sucumbência será repartida entre o subestabelecente e o subestabelecido proporcionalmente à atuação de cada um. O subestabelecente é aquele que transfere os poderes ao subestabelecido que recebe. Então, no caso de subestabelecimento, todos os advogados que participaram e atuaram farão jus à sucumbência. E aí eu quero fazer um alerta, especialmente por conta da ementa que eu destaquei, daquele advogado que era de banco, e os advogados que estão na procuração e não atuaram. Essa é uma questão absolutamente difícil de lidar, dentro da sociedade, inclusive. Imagina, neste caso, o advogado tinha lá 10 advogados do banco na procuração, só ele atuou. Ele teve a rescisão do contrato de trabalho e os outros estavam na procuração. Eles farão jus à sucumbência? Bota o slide na tela de novo. Na lousa, eu estou antiga. Bota na tela de novo para a gente tirar essa dúvida. Esses advogados que estão na procuração, mas não praticaram nenhum ato no processo, farão jus à sucumbência? O que diz aí? O que está grifado? Que houver atuado na causa. Essa regra a gente aplica não só para o caso subestabelecimento, mas para a renúncia e revogação também. Aquele que atuou na causa é que vai fazer jus. Exceção tem? Volta para mim, por favor. Tem exceção. Porque o contrato da sociedade, dos advogados envolvidos ali naquela ação, pode prever diferente. Eu posso ter um acordo de que, independentemente da atuação, todos os advogados que constam na procuração ou no contrato de prestação de serviço, enfim, fazem jus à sucumbência. E por que isso? Porque, às vezes, um se dedica à audiência e assina a ata e assina a petição e outros se dedicam ao estudo do caso. Ou se dedicam às outras causas do escritório, deixando esse cuidar deste processo pela importância ou pela especialidade. Então, a regra é essa. Mas pode ter exceção se eu tiver um acordo diferente entre os advogados que estão na procuração ou daquela sociedade. Tudo bem?
E a execução? Está aí a ementa que fala da contratação pelo WhatsApp. Olha o que diz o Tribunal de Ética 1. Possibilidade. Considerando a facilidade das ferramentas aí, eu posso contratar por WhatsApp. No entanto, responsabilidade exclusiva do advogado quanto à escolha da via adequada para a cobrança dos honorários não adimplidos pelo cliente, pois depende do caso concreto. Quando a gente contrata por WhatsApp, a gente não tem propriamente um título executivo extrajudicial. Eu vou ter que explicar para o juiz que aquilo ali é um contrato, sem as formalidades legais de um contrato. Por isso que o Tribunal de Ética foi cauteloso, dizendo que é possível, mas a responsabilidade é toda sua. Faça como quiser. Eu entendo que a contratação por WhatsApp, atrelada à participação efetiva no processo, com a prova de atuação, petições, etc., vai ter um resultado positivo. Mas pode dar um pouquinho mais de trabalho, porque a gente não vai ter aquele título formalmente válido nos termos da lei para execução. Mas fica aí a possibilidade. Emoção, né? Os nossos honorários, Código de Ética, Estatuto e o Código de Processo Civil têm natureza alimentar, todos sabem disso, então a gente tem esse crédito privilegiado. O nosso contrato de honorários, ele é o título executivo extrajudicial e a sentença de arbitramento é o nosso título executivo judicial. A dica para execução, que eu não sei se já está aqui, está. Não executarmos honorários contratuais e sucumbenciais juntos, pela natureza dos títulos que a gente está falando. Qual é o benefício que a gente tem com relação aos honorários que nasceram na própria ação? E quais honorários nasceram na própria ação? Honorários pactuados, meu contrato de honorários, eles nasceram na ação? Eles nasceram lá no escritório, naquele dia que a gente estava sorrindo e cumprimentando o cliente. Esses honorários contratuais eu executo em ação própria. Numa ação de execução, distribuição normal, procedimento normal de execução. Que honorários nascem na ação? Os sucumbenciais, ao final, na condenação, e os arbitrados judicialmente, porque eu posso pedir para o juiz da causa arbitrar os meus honorários, quando eu fiz aquele contrato verbal, por exemplo, ou quando eu tive uma saída extemporânea do processo. Nós não falamos disso, é bom lembrar. Imagina que eu fiz um contrato de honorários e eu tive aquela renúncia no meio do caminho. E eu digo para o cliente, para ficar fácil aqui o nosso exemplo, olha, você me devia 10, eu estou saindo no meio da ação, você me paga 5 e está tudo bem. Vamos nos colocar no lugar do cliente. O que, que o cliente responderia? Não. Não, Laura, 5 é muito. Te pago 2. Mais ou menos isso? Ou ele diria, imagina, era 10 até o final, você está saindo no meio, eu te pago 8. Era isso? Então, quando eu não tenho este diálogo fluindo bem com o cliente, por essa minha saída extemporânea, eu também posso pedir para o juiz arbitrar. Olha, juiz, está aqui meu contrato, eu estou saindo antes. O cliente, nós não chegamos a um acordo, arbitra os meus honorários. Como é que ele vai arbitrar? Olhando a complexidade da causa, o trabalho que eu desenvolvi até ali, a dedicação, o zelo do profissional e etc. Ele vai falar, olha, não é 8 nem 2, paga 4, por exemplo, ou paga 3. Quando o juiz falar isso, eu tenho a minha sentença de arbitramento. Então, esses honorários que nascem na ação, isso é para a vida, pessoal. Executa na ação, num procedimento muito mais rápido, muito mais simples. Se tiver que pedir arbitramento, pede na ação. O juiz que te conhece, que tem acesso aos autos, fica muito mais fácil para ele arbitrar. Essa dica também é importante para os acadêmicos que vão fazer o exame de ordem. Tá? Honorários
pactuados ação própria, execução separada, honorários que nascem na ação, na própria ação. Por isso que o advogado promoverá, como está aí no slide, preferentemente de forma destacada a execução dos honorários contratuais ou sucumbenciais. E o artigo 24 do Estatuto diz, parágrafo 1º, a execução dos honorários pode ser promovida nos mesmos autos da ação que tenha atuado o advogado, se assim lhe convier. Mas ela não fala qual, né? Entenderam aí? Olha, a execução dos honorários pode ser promovida nos mesmos autos em que tenha atuado o advogado. Quais honorários? Arbitrados judicialmente. Seja o arbitramento pedido, seja o arbitramento na condenação, honorários sucumbenciais. O advogado que faz execução, sucumbência e contrato na ação, leva puxão de orelha do juiz. Eu já vi juiz dizer assim, advogado, vai estudar onde você tem que executar os seus honorários. Muito feio. Feio do juiz, né? Vamos lá. Essa é uma novidade também do novo Código de Ética, que achei importante destacar. Todos sabem que não é permitido a emissão de título de crédito para cobrança de honorários. A gente não pode emitir duplicata para cobrança de honorários. Esse protesto de cheque recebido de cliente também era vedado, era expressamente vedado. O Tribunal de Ética tinha reiteradas decisões nesse sentido. E o Código de Ética atual diz que eu posso protestar o cheque ou a nota promissória emitido pelo cliente em favor do advogado. Olhem aí, sempre depois de frustrada a tentativa de recebimento amigável. E por último, nós temos um tempo para cobrar. Então, a nossa ação de cobrança de honorários, ela prescreve em 5 anos. E eu tenho essa limitação com início de prazo específico. O Estatuto diz que eu posso cobrar os honorários em até 5 anos do vencimento do meu contrato, se houver. Neste caso, óbvio que eu preciso ter um contrato por prazo determinado. Do trânsito em julgado da decisão que os fixar. De que verba, de que espécie de honorários que está falando o inciso 2? Dos arbitrados judicialmente. Decisão que fixa honorário só pode ser decisão de arbitramento ou de sucumbência ou de honorários arbitrados a pedido do advogado. Última ação do serviço extrajudicial. Fui contratada para um determinado serviço judicial, concluí extrajudicial, concluí esse serviço, dali 5 anos eu tenho para cobrar. Da desistência ou transação no processo, da renúncia ou revogação do mandato. Observem que todas essas hipóteses representam rompimento da relação com o cliente. É muito mais fácil pensar que o meu prazo prescricional para ação de cobrança, ele se inicia de qualquer situação que represente o rompimento da relação com o cliente. Sem ter que pensar em todas essas hipóteses do artigo 25. E se de um lado nós temos 5 anos para cobrar, o cliente também tem 5 anos para exigir a prestação de contas. A prestação de contas é um dever do advogado, é um direito do cliente, mas também não é uma espada na cabeça do advogado para o resto da vida. Ele tem 5 anos para exigir a prestação de contas. E em que se traduz essa prestação de contas ao cliente? Na prestação de contas sobre o serviço mesmo realizado e sobre todos os valores envolvidos, inclusive as compensações de créditos que eventualmente a gente faça no curso da demanda. Eu queria perguntar para a Maíra como é que está o nosso horário. Acho que nós temos que já ir encerrando, porque eu tenho algumas outras ementas e eu queria perguntar se esses slides ficam disponíveis. É só a doutora disponibilizar, a gente pode colocar no Facebook, no caso do Cultura e Eventos, para vocês acompanharem, tá bom?
Pronto, porque eu acho que já está muito adiantada a hora, a gente ainda tem que abrir para perguntas. Eu tenho separado aqui algumas outras ementas que eu achei interessantes pelo tema, mas são temas que a gente tratou direto ou indiretamente nessa palestra, mas fica a título de consulta com o número do processo, e elas estão também no site da OAB, clicando em Tribunal de Ética. Eu, então, peço a autorização para a nossa presidente da mesa para encerrar a palestra, agradecendo mais uma vez a oportunidade, a honra de estar aqui com vocês, e a gente abre para as dúvidas que ainda ficaram. Ok? Muito obrigada.